ao Parque Urbano, por favor. Para o Parque Urbano a esta hora? Tem a certeza? Sim, tenho. E se metesse na sua vida? Tenho dinheiro para lhe pagar, o que é que lhe interessa para onde é que eu vou a decidir? Está bem, já quando está quem falou. Deve saber o que anda a fazer. Exatamente. Eu sei muito bem o que é que anda a fazer. Tenho certeza que é ficar aqui, menina. Tenho. Já lhe disse para se meter na sua vida. Vai ser bem triste, por sinal. Tome, pode ficar com o truco. Obrigado. Princesa? Rui? Sim, princesa, sou eu. Finalmente nos encontramos. Então, sou tudo aquilo que estavas à espera? Tu ainda és muito mais bonita ao vivo que nas fotografias. Eu não posso dizer o mesmo de ti, não é? Nunca me chegaste a enviar nenhuma fotografia tua? Enfim, juntos. Porquê que me mentiste sobre a tua idade? Eu não me tinha importado, eu não sou assim. Mas assim acho que tereste a minha confiança. Então, princesa, partes-me o coração. Não digas isso de mim. O táxi fica lá em cima à minha espera. Eu vou para casa, depois falamos na net com calma. Princesa, achas que sou parvo? Não, claro que não. Não ficou táxi nenhum ali em cima à tua espera. Eu estive a observar-te e vi o táxi a ir-se embora. Lamento que estejas desiludida comigo, mas eu não fiquei nada desiludido contigo. E isso é o que importa. Como é que te chamas? O teu nome verdadeiro? Achas mesmo que te vou dizer? Achas que sou parvo, com certeza. E eu não gosto que me tomem por parvo. Quem o faz costuma arrepender-se. Princesa! A ver com isso. Não devias ter vindo. Eu tinha tudo sob controle. Nota-se. Quem é este? Tu capanga? O Carlos é um velho amigo meu. E acho que não devias referir-te nesse tom a alguém que muito provavelmente acabou de salvar-te a vida. Ou pelo menos impediu que fosses violada. Eu já disse que tinha tudo sob controle. Como tudo na tua vida. Vamos. Carlos. Não te preocupes. Eu levo este canalha. Tu nunca estiveste aqui. Fica de ver-te uma. Entre nós não há disso. Vamos. Oh!
olha quem é ela. Como é que é? A princesa, não é? A princesinha veio à escola. Veio visitar os plebeus. Tu tens a mania que és a rainha da net, não é? E olha, e chicando sem cabeça, assim, como na Revolução Francesa. Mas o que é que foi? Do que é que vocês estão a rir? Eu tinha tudo sob controle, sempre tive. E sabem porquê? Porque eu preciso de controlar a minha vida. A minha vida não é controlada por outros. Cada coisinha que eu faço, cada passinho que eu dou. Eu sou livre. Ao contrário de vocês, que não passam num bando de escravos. E da pior espécie, da que nem sabe que o são. Ai, meu Deus, agora somos escravos, hã? Olha, nós pensámos fazer assim uma pirâmide para o teu sarcófago. Tchau. Joana, Gonçalo. Olha, olha, a princesinha. E esquinando, não é? Pelo que eu ouvi dizer. Gonçalo. Tu não tens vergonha? A sério, Vera, enganada na net por um predador sexual. Vera, desculpa lá, mas isso é o truque mais antigo do mundo e mesmo assim tu foste lá bater. Realmente pensei que fosse um bocadinho mais inteligente, um bocadinho só. Sabe, não... Não? Não o quê? Diga, princesa, diga. Vera, popa-me. Tu conheces as regras, meu. Tudo é permitido, excepto tentar ser... cool. Isso que se passou contigo foi muito pouco cool. Espera, e ajudada pelo papá à última da hora, não foi? Parece-me telenovela. É, ouve a Joana. Ela tem razão. Eu sei, talvez quisesses ser como ela, né? Sim, realmente livre. Mas tu tentaste, princesa, eu sei, eu confesso, eu sei. Tu tentaste, mas pronto, não conseguiste, não, não foste capaz. Hã? Ah, enfim. Bye bye, princess. Ah, Vera. Olha, ainda sabes onde é que fica a casa do Pedro? Sim, sei. Esquece. Já agora, tu também não eras assim grande coisa na cama, portanto. Ainda bem que já retiraram aqueles vídeos da net em que eu apareço contigo. Enfim. Fui. Pecados. Estás bem? Eu ouvi dizer por aí que tu... Enfim. O boato. Deve ser tudo inventado, para não variar. Pois. A internet é um mundo tramado. Mas... Querem alguma coisa? Eu pago. Não, deixa estar. Então, mas... Ao menos façam-me companhia. Até à próxima aula. Achei estranho nenhum de vocês me ter ido visitar ao hospital. Nós? Os chatos, os monótonos que não sabem o que é a vida e que fazem tudo o que os outros lhes mandam? Nós ousarem incomodar a Vera mais livre e independente das mulheres? Não me parece. Então, Catarina... Para a tua informação, eu e o Rodrigo estivemos ocupados. Nós fomos passar o fim de semana fora à casa dos meus avós no Alentejo. Ele foi conhecer o monte. Vocês os dois? Sim. Fui conhecer os pais da Catarina. Sabes, amiga, mesmo de uma erva daninha podem nascer flores. É assim, não é? É algo poético, como tu dirias. Para tentar ajudar eu e o Rodrigo a aproximar-nos dos últimos tempos. Até que vimos que... eras um caso perdido. E pronto, aí percebemos que gostamos verdadeiramente um do outro. Oh, que bonito. Fico feliz de ter ajudado na vossa vida. Só não digo vida sexual. Porque pronto, devem estar à espera do casamento, não é? Pelo menos sempre foi isso que o Rodrigo me disse. É o mesmo que ele te disse, Catarina. Mas talvez sim, talvez não. A casa dos meus avós tem muitos quartos. E tu tens sempre aquele teu amigo da neto, o Gonçalo.
Ah, pelo que me contaram há bocado, parece que já não. Agora é que se pode mesmo dizer que é um amigo virtual. Né? É, vamos andando? A miúda fica bem. Até sempre. Vera? Sim? Recebeste a minha mensagem? Recebi. E então? Como é que correu o dia? Escorreu. Já falaste com a Catarina? Sim, estive com ela lá na escola. Ah. É que, como ela não te foi visitar ao hospital, eu achei estranho. Está tudo bem convosco? Sim, mãe. Já não temos muitos interesses em comum, mas continuamos a ser amigas. As pessoas mudam. Pois, parece que sim. E amanhã tens algum teste, filha? Sim, tenho e vou estudar um bocado depois de jantar. E é teste de quê? Português. E estás preparada? Faltaste alguns dias? Não, estou. Mesmo que eu não perceba alguma coisa, procuro na net. Se precisares de ajuda? Não, acho que não. Mas se eu precisar, peço. Não te preocupes. Posso levantar-me? Mas... Filha, comeste tão pouco. Ainda estás tão fraca. Precisas de alimentar-te. Mãe, eu como qualquer coisa quando acabar de estudar. Agora vou passear ao Léo. Agasalha. Está frio lá fora. Tu não me chegaste a dizer como é que soubeste o que a Vera estava a fazer naquela noite? Não, não cheguei a dizer. Eu acho que tenho direito de saber. Lembras-te do Carlos? Sim, aquele teu amigo da judiciária, sim. Como é que ele está? Está bem. Só que já não está na judiciária, agora é magistrado público. Não fazia ideia. E? Para o parque urbano, por favor.
para o parque urbano a esta hora? Tem a certeza? Sim, tenho. E se metesse na sua vida? Tenho dinheiro para lhe pagar, o que é que lhe interessa para onde é que eu vou a decidir? Está bem, já quando está quem falou. Deve saber o que anda a fazer. Exatamente. Eu sei muito bem o que é que anda a fazer. Certeza que quer ficar aqui, menina? Tenho. Já lhe disse para se meter na sua vida. Deve ser bem triste, por sinal. Tome, pode ficar com o truco. Obrigado. Nada a ver com isso. Não devias ter vindo. Eu tinha tudo sob controle. Nota-se. Quem é este? Teu capanga? O Carlos é um velho amigo meu. E acho que não devias referir-te nesse tom a alguém que muito provavelmente acabou de salvar-te a vida. Ou pelo menos impediu que fosses violada. Eu já disse que tinha tudo sob controle. Como tudo na tua vida. Vamos. Carlos. Não te preocupes. Eu levo este canalha. Tu nunca estiveste aqui. Tem que ver-te uma. Entre nós não há disso. Vamos. Olha, olha, quem é ela? Como é que é? A princesa, não é? A princesinha veio à escola. Veio visitar os plebeus. Tu tens a mania que és a rainha da net, não é? E olha, e chicando sem cabeça, assim, como na Revolução Francesa. Mas o que é que foi? Do que é que vocês estão a rir? Princesa? Rui? Sim, princesa, sou eu. Finalmente nos encontramos. Então, sou tudo aquilo que estavas à espera? Tu ainda és muito mais bonita ao vivo que nas fotografias. Eu não posso dizer o mesmo de ti, não é? Nunca me chegaste a enviar nenhuma fotografia tua? Enfim, juntos. Porquê é que me mentiste sobre a tua idade? Eu não me tinha importado, eu não sou assim. Mas assim acho que tereste a minha confiança. Então, princesa, partes-me o coração. Não digas isso de mim. O táxi fica lá em cima à minha espera. Eu vou para casa, depois falamos na net com calma. Princesa, achas que sou parvo? Não, claro que não. Não ficou táxi nenhum ali em cima à tua espera. Estive a observar-te e vi o táxi a ir-se embora. Lamento que estejas desiludida comigo, mas eu não fiquei nada desiludido contigo. E isso é o que importa. Como é que te chamas? O teu nome verdadeiro? Achas mesmo que te vou dizer? Achas que sou parvo, com certeza. E eu não gosto que me tomem por parvo. Quem o faz costuma arrepender-se. Princesa!
Ai, tu sabias que eu estava aqui? Isso agora não é importante. O importante é o que tu estás aqui a fazer, Vera.